O tratamento Vaca Seca é uma aplicação de antibiótico intramamário específico para o período seco das vacas, que deve durar no mínimo 60 dias. Confira mais sobre o assunto e as vantagens do tratamento. Tratamento de vaca seca é uma aplicação de antibiótico intramamário específico para o período seco das vacas, que deve durar no mínimo 60 dias. E tem muitas vantagens, e dentre elas as principais é a cura de inflamações que estão presentes no momento e a prevenção de mastites futuras. Para tratar deste assunto, nós estamos aqui na propriedade da família Marcos, que fica na localidade de Linha Ramada, interior do município de Condor. Nós viemos aqui falar com o jovem produtor de leite, Cristiano Marcos, que vai nos mostrar o passo a passo do tratamento de vaca seca feito nesta propriedade já desde o ano de 2014 e 2015. Onde eles conseguem, então, agregar muito com a qualidade do leite produzido aqui. Como é feito o manejo aqui de tratamento vaca seca? Ele inicia 75 dias antes da vaca estar no prazo de parir. Então, nos 75 dias antes, ela é diminuída a quantidade de pasto que ela recebe, até os 70 dias, aí é parada a ordenha. Isso ela permanece mais 8 dias sem ordenhar, aí é feito uma última ordenha e aplicado a vaca seca. E agora eu vou mostrar o passo a passo como é feito. Primeiramente é lavado com água o teto, secado com papel toalha e aí é colocado a ordenhadeira. Quando ela está esgotada, é tirada a ordenhadeira e passado o paninho para desinfecção. Após feita a desinfecção, é pego a bisnaga, como pode ser tirado a ponta inteira ou quebrar a pontinha em cima, que principalmente é colocar só um pouquinho assim dentro da teta da vaca, para não prejudicar. Aí é aplicado, feito uma massagem para cima e logo após é colocado o selante. O selante a gente não faz massagem, só coloca o selante e ele vai ficar ali evitando bactérias. E após isso é colocado o pós-dipo. Aí ela permanece até a hora da aparição. Percebemos atualmente que isso faz uma grande diferença na qualidade do leite. Hoje era isso. Espero que vocês tenham gostado e lembre-se, tratamento de vaca seca ajuda na qualidade do leite. Leite é um produto cuja qualidade vem do campo.